Paula Novaes, tenho 22 anos, sou modelo. Eu corro faz 3 anos, 3 vezes por semana, 10 quilômetros. Eu adoro correr, faz me sentir bem e manter a forma. Ser capa da O2 para mim é uma honra. Eu adorei o convite, obrigada, editora. Eu adoro fazer capa, toda vez que me convidam para fazer capa, eu venho super feliz. E eu espero que vocês gostem do resultado, é isso. Valeu.